Boa tarde para você que acompanha as redes sociais do jornal Alto Uruguai. Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o educador financeiro e economista Diano Reis. E vamos falar sobre um assunto muito importante, ainda mais nesse começo de ano, né, que é a educação financeira para você começar já 2023 com o pé direito nas finanças. Boa tarde, Adriano, seja bem-vindo. Boa tarde, Márcia, obrigado pela oportunidade. Obrigado também ao Alto Uruguai. Estamos aqui para colaborar, né, nesse sentido, com um tema tão importante como esse, como a educação financeira. E eu me sinto bem à vontade e eu agradeço essa oportunidade. E fico à disposição aí das tuas perguntas, dos tuas questionamentos para o nosso público. Certo. Adriano, acho que essa é uma dúvida de todo mundo, né? da maioria das pessoas. Qual que é a importância de trabalhar a educação financeira, a educação financeira pe pessoal? Marcia, excelente essa pergunta, porque a gente tem assim, ó, quando a gente se insere no mercado de trabalho, por exemplo, né? a gente começa a ter aquela uh, noção de salário. Né, de remuneração, seja lá o trabalho assalariado, autônomo, seja lá o que for. Bom, quando tu começa a ter essa a, a, a acesso a esse tipo de de, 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 de sustento, por assim dizer, né, desse sustento teu, o que fazer com ele? Né? Porque na tua vida, no teu cotidiano, tu tem despesas, né, tu tem compromissos, né? Financeiros, com compromisso com a tua vida, e também tu tens sonhos, sonhos, projetos e uh, situações a serem realizados. Mas de que forma isso uh, pode ser administrado? É aí que entra a educação financeira. Porque, se de um lado tu tem os, a, a capacidade de organizar as tuas finanças pessoais, que é uma parte da educação financeira, tu também tens projetos, aspirações para alcançar. Então, aí é que se importa a educação financeira nesse ponto de vista. Por um outro ponto de vista, considerando assim uma economia, a, a economia doméstica que eu, que eu falo, né, que atravessa o nosso país, o nosso cotidiano, a gente percebe que tem muitas famílias que estão endividadas. Então, a educação financeira vem justamente também a contribuir para que, de que forma pode ser solucionado. Essas situações. E também daqueles que ainda não se endividaram, não se encontram inadimplentes, que a gente vai abordar ao longo da nossa entrevista, né, como administrar dessa forma, de forma responsável uh, as suas finanças, os seus compromissos, sempre almejando alguma coisa a mais né, nos seus sonhos. Certo. Adriano, e é comum a gente nas conversas né, entre amigos escutar, sempre alguém está dizendo assim: bah, chegou o final do mês, eu estou sem dinheiro. Isso é normal, ainda ainda mais quando todo mês acontece. É, exatamente. É uma excelente pergunta. Isso é normal tu chegar no final do mês e não ter aqueles recursos, né? Tu tem que se fazer valer de outros outras formas, né, de financiamento, que no caso seria o endividamento. Márcia, é, acredito que seja bastante comum por uma razão muito simples: as pessoas não se planejam. Ah, não digo que é um segredo da educação financeira. Existe toda uma metodologia para que tu possa se organizar, organizar as tuas finanças pessoais, os teus compromissos, de forma que, quando tu chegue no final do mês, tá, com aqueles compromissos honrados, sem se endividar. Então, acredito eu que assim, um pouco de planejamento, um, pô, um pouco de organização, a pessoa pode sim. Uh, tem grande possibilidade de chegar no final do mês sem depender desse, desse Ah, está me faltando uh, um, um dinheiro para, uh, para os meus compromissos e tudo mais. Eu acredito nisso, Márcia. Certo. A gente utiliza muitos meios, como tu falou, uh, para comprar, né? Uh, seja para realizar sonhos ou às vezes até para cumprir compromissos do mês. Isso. E um deles é o cartão de crédito ou é o cheque especial. Como que vocês economistas orientam as pessoas? Porque o cartão de crédito é um dos meios que mais endivida a população brasileira, né? Especialmente as mulheres, conforme as pesquisas têm revelado. Márcia, excelente pergunta. O que, que eu quero te dizer? O, uh, do ponto de vista econômico, o crédito ele é fundamental. Não só o cartão de crédito, o crédito bancário, e, uh, o crédito uh, consignado, os diversos tipos de créditos que hoje nós temos Cheque especial, uh, quer dizer, cheque especial uh, é um é um tipo de crédito também. Então, assim, ó o Brasil ele se movimenta através do crédito. De que forma agir responsavelmente? Que é justamente acho que é a pergunta que que tu nos traz. Uh, a facilidade como tu tem o acesso ao dinheiro de plástico faz com que a pessoa seja uh, uh, seja induzida ao consumo. Ah, independente, independente do gênero, homem, mulher, ah, então a, a facilidade de acesso a esse crédito é que induz a pessoa a se endividar, a não fazer o controle. Qual é o limite que eu estou disposto a gastar no cartão de crédito? É muito comum as empresas financeiras oferecerem limites exorbitantes, além daquela renda. É muito comum, eu conheço muitos casos até na minha própria família, pessoas que ganham um salário, mas o limite de crédito do cartão é três vezes o salário. Não faz o menor sentido. E tudo isso por quê? Uh, além de fazer com que a pessoa uh, contribua para que a pessoa ela não tenha, é, é, ou, ou melhor, tenha facilidade para comprar e, e ela não é tão organizada assim. As financeiras elas ganham muito na taxa de juros, porque no momento que tu fique na se tu não paga um cartão de crédito, tu entra no rotativo, gera uma bola de neve. Então elas te induzem duas vezes: uma ao consumo e outra ao consumo irresponsável. Então é, é por isso que eu digo assim, ó, tem que ter muita, uh, até quando? Qual é o teu limite de gasto? Se tu tiver isso bem em mente, tiver uma disciplina que a educação financeira te ajuda nesse sentido, tu vai, tu dificilmente vai ficar endividado. Então é um conselho que eu digo assim para as pessoas. Olha, o acesso ao crédito, por mais facilitado que esteja, o crédito consignado para aqueles que são trabalhadores, ah, é, tu tem acesso ali no banco, vai ali, faz o um empréstimo e tal, mas aquilo ali passa a ser um compromisso. Então, é muita cautela. Tu tem que saber, tem que ter esse limite, tá, Márcia? Certo. E agora, para as pessoas que estão endividadas, né? Uh, é possível, Adriano, uh, de alguma forma, dar alguma dica de que forma essa pessoa pode voltar a se organizar para ter mais tranquilidade e não criar essa situação que tu falou, que é uma bola de neve, que Sim. é difícil, né? Uma pessoa ir para o trabalho, por exemplo, pensando que Todo salário já está comprometido e talvez ainda vá, vá faltar, Exatamente. né? Exatamente. Existem algumas iniciativas legais, tá? Que é a Lei de Combate ao Superendividamento, né? Foi aprovada no ano passado. Existe uma lei aqui no Rio Grande do Sul, né? De, combate, uh, de, de conscientização, Há tá, uma lei estadual, que já é de outros termos, sobre a, a conscientização do superendividamento. Tem a Lei Federal, que foi aprovada em 2021, né, uh, que permite uh, negociações. Eu recomendo para a pessoa que está endividada, a primeira coisa é renegociar. Renegociar. Mas antes de renegociar, Márcia, tu tem que fazer um diagnóstico da tua situação. A primeira coisa é isso, fazer um diagnóstico de toda a tua situação, dos teus compromissos e da tua capacidade de pagamento. No momento que tu fizer esse diagnóstico, que pode durar, Márcia de um mês a três meses qual é a tua situação qual é, qual é a situação que tu te encontra até a respeito do teu padrão de vida que eu acho que depois a gente pode conversar a respeito disso fazer esse diagnóstico depois qual é o limite que tu pode uh, fazer ne aquela negociação de forma a não se endividar mas também não ficar sufocado ó, só pagando prestação é por isso que veio a lei de combate aos combate ao superendividamento. Tu coloca um limite, um limite. Além desse limite tu não passa. Então isso veio para facilitar o consumidor, é, né, negociar, uh, negociar novas parcelas, de, uh, novas taxas de juros e procurar fazer, Márcia, aquela uh, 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 aquela mudança de hábito mudança de hábito de ser aquela pessoa consumista de não ser organizado com as suas finanças. você pode potencializar inclusive a tua remuneração uh, sobre por exemplo quem é um trabalho assalariado 13 terceiro, férias é? gratificação nossa, natalina já, já falei o 13o as férias horas extras então tu pode de repente potencializar essas uh, remunerações extras, de forma com que tu possa administrar melhor as tuas finanças pessoais, amortizando as tuas dívidas e tendo uma vida mais tranquila. Porque, Márcia, a pessoa endividada ela tem reflexos no, dia a dia, no seu dia a dia, na família e no trabalho. É uma situação que domina boa parte das nossas famílias, infelizmente. Tá? Quando tu fala em padrão de vida, se Perfeito. fala em termos de, por exemplo, até alterar padrões para essa readequação financeira? Na medida que tu vai avançando, tá porque às vezes assim, ó, tu, tu, tu vai avançando, né? tu vai progredindo no teu, no teu trabalho e há, e, e há a possibilidade de tu ter uma alteração no teu padrão de remuneração, na tua forma. Então tu tem que fazer uma, um levantamento. Em que padrão hoje eu me encontro? É muita, existe uma coisa que a educação financeira que também trabalha, quais são tuas metas profissionais? Quais são tuas metas profissionais né, para o futuro? Para que tu tenha aquela tranquilidade, aquela sustentabilidade até no final da vida. Então, essa, essas metas profissionais, elas permitem com que tu tenha uma possibilidade de aumentar o teu padrão, o teu padrão de vida, e assim ter uma nova... Uma nova escala, assim digamos assim, de consumo, mas sempre de forma irresponsável. Não adianta tu ganhar mais e querer gastar mais, que é muito comum isso, Marcia. Acontece, né? Dizem que a gente gasta conforme ganha e. <laughs> e está sempre endividado? Então é... não é verdade, né? É. Uh, Adriane, nesse sentido, qual a importância de economizar dinheiro, como fazer isso e como ter uma reserva financeira? É, uh, existe as tais, a, a tal da reserva de emergência. Ah, e também tem aquelas propostas de investimento que são de longo prazo. A reserva de emergência é uma situação onde a pessoa guarda ah, um determinado volume de recursos em algum tipo de investimento ah, de, que dê para transformar, digamos assim, olha, em disponibilidade imediata, de forma com que, em uma eventual necessidade, tu perdeu o emprego, por isso. Tu descobrir qual é o padrão de vida com, que tu tens. Por quanto tempo eu consigo me manter com a reserva de emergência? Enquanto eu não tiver outro emprego? Essa é a pergunta que a gente tem que fazer. A pandemia foi o melhor exemplo, Márcio. Ninguém estava esperando. Aí, de repente, muitos profissionais tiveram que interromper o seu ganha-pão. Se tivesse uma reserva de emergência, alguma coisa de tranquilidade ela teria não independente do, do auxílio do governo independente do auxílio do governo que com certeza viria mas nem sempre nós vamos ter a pandemia se tu perde o emprego por quanto tempo essa reserva de, uh, de emergência é capaz de manter o teu atual padrão de vida por outro lado Márcia a educação financeira também contribui para tu planejar o teu futuro a tua aposentadoria Tá? Tu pode uh, além dos benefícios previdenciários normais que é o regime geral ou o regime próprio, né? se tu é servidor público ou INSS que é o regime geral, uh, de que forma tu, o, o, o que, que tu planeja, tu pode agregar mais valor, né? uh, Investimento em imóveis, fundos de previdência, até o tesouro direto agora olha ontem foi lançado um tesouro uma, um título de, de, do tesouro direto visando a aposentadoria visando a aposentadoria então acho que a pessoa tem que ter, ter isso em mente pode investir também no médio prazo para a, re, a realização dos seus sonhos uma viagem aquisição do um carro troca de um carro tem várias modalidades nesse sentido principalmente o público jovem então assim, ó, a educação financeira contribui para isso, para a realização dos sonhos, para se prevenir em eventuais necessidades e também para garantir uma sustentabilidade financeira no futuro. Uhum. Adriano, e pode ser que as pessoas se questionem, assim, ah, mas eu ganho um salário mínimo, será uhum. que eu consigo uh, uh, realizar um, um, um planejamento, mesmo com uma renda não tão é alta? É possível, sim. É possível, sim. Muitos dizem assim, ó, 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 que eu não consigo nem administrar as minhas contas, com, com, como é que eu vou sonhar? Tu pode começar a sonhar já se livrar delas, né? Existe essa... É, é, a pessoa pode... Não, não, eu, eu quero, eu quero, eu necessito me livrar desse, desse, digamos assim, esse incômodo, né? Tu pode te planejar, mesmo ganhando um salário mínimo. Mesmo ganhando salário mínimo. Ah, eu devo tanto, Nada melhor do que uma boa negociação e tu pode, sim, te organizar. Tá? E, e, e digo assim, Márcia, apesar de é, grande parte da nossa, da, da população brasileira, economicamente ativa, ainda são aposentados. Nós temos um bom número de aposentados e muitos ganhando salário mínimo. Então, assim, ó, há essa possibilidade mesmo para aqueles que já se encontram na inatividade. Há ah, essa possibilidade. Porque o importante para, aqueles, ah, para o credor é que tu pague. Como eu te disse, a nossa economia, o crédito, ele funciona nesse sentido. No momento que nós tivermos um baixo nível de endividamento, digamos assim, das famílias, até a taxa de juros, ela, ah, esses, essas taxas de juros que são cobradas pelas financeiras tendem a cair. Ah? Hoje nós temos aí para investimentos, a taxa, a, o referencial é a taxa Selic 13,75% ao ano. Mas só o cartão de crédito chega a atingir 430% se tu está endividado no rotativo. Então assim, ó, eles já colocam um risco que tu não vai pagar. Já colocam um risco e eles analisam um contexto muito maior. Eles analisam o contexto da Márcia, do Adriano. Eles já incluem um risco daquele que não vai pagar. Mas no momento que todo mundo tiver a disponibilidade, as pessoas se conscientizarem, não, eu vou pagar, eu vou fazer essa renegociação, a tendência é que façam também a redução dessa taxa de juros uh, nos bancos, no cheque especial, uh, no cartão de crédito. Eu acredito nisso, mesmo para quem ganha um salário mínimo, Marcia. Uhum. Adriana, nossa geração, a minha, no caso e talvez a tua, não tenha tido nas escolas ou, daqui a pouco, até nas famílias, né, uma educação financeira mais direcionada. E as gerações, agora, já estão tendo contato com isso. Sim. Como é que tu vê a importância desse, dessa preparação de crianças e jovens justamente para adultos mais conscientes na hora do consumo? Excelente pergunta, Márcia, porque é o seguinte, né? a educação financeira, como ela está sendo tratada, ela vem lá da, da OCDE. Né, organização para a Cooperação do Desenvolvimento uh, Econômico. Né. Os países membros da OCDE, né, o Brasil está tentando ingressar, uh, eles já desenvolvem a, a educação financeira. Uh, existem sites né, uh, de como de organizar suas finanças. Está, está sendo uh, debatido e bastante evidenciado nas escolas. Justamente para que as crianças, que é o maior contingente, né? Os estudantes hoje é o maior público uh, potencial, que se analisa muito qual é o potencial. Serão Os estudantes de hoje serão os trabalhadores da manhã. Quanto mais eles tiverem acesso à informação, Márcia, de como lidar o dinheiro, com o dinheiro e a importância que isso é para as suas vidas e também para a economia, é muito bem-vindo. Não estou dizendo que tu vai ter lá uma disciplina de educação financeira. Ela hoje ela é tratada de uma forma transversal. Ah, envolve matemática, envolve comportamento, ah, matemática financeira, ah, investimentos. Então, assim, ó, ela é dada de forma transversal. Ah, agora. Ter uh, iniciativas da, do, dos municípios, dos estados, sobre a implantação da educação financeira como um programa de Estado para, uh, para esse público que eu te falei, dos, dos jovens, com certeza, daqui a 10 anos, os reflexos, os impactos serão muito significativos para todos nós. Uhum. Adriano, e tu está, inclusive atuando né, nessa área da educação financeira, eu queria Sim. que tu falasse um pouquinho, então, além da economista, como educador financeiro, quais são teus projetos, se tu vai disponibilizar aqui para a comunidade da região cursos nesse sentido da educação financeira, como as pessoas fazem para te contatar também, né, Perfeito, e Mar. se é direcionado a todas as idades. Nós temos duas, duas três propostas, tá? Uma delas é para aquelas pessoas que querem, uh, precisam sair, precisam de uma orientação específica. Tá? Famílias, por exemplo. Olha, nós gostaríamos de desenvolver, de conhecer um o programa, um programa de educação financeira. Ou particular, individualmente. Então, tu pedestas uma consultoria né, para, para essas pessoas. De forma uh, coletiva, palestras. Eu atuo em fazendo palestras no sentido, vou iniciar fazendo palestras no sentido de orientar de que forma uh, desenvolver a educação financeira no, no seu dia a dia. E outra coisa nas escolas, uh, nas escolas e nas empresas, como se fosse assim, grupos fechados, né, uh, Orientando uh, uh, esse público alvo. Trabalhadores e também estudantes fazendo esse, essa introdução sobre o que é a educação financeira, de que forma pode contribuir para a sua vida. Então, assim, as pessoas que estão interessadas podem entrar em contato comigo através do Instagram, né, através do telefone 55-999-251762, né, que a gente que eu entro em contato. Uh, para que a gente possa marcar uma, uma assistência, uma assessoria. Né? Estou, estou à disposição, tenho essa disponibilidade e tenho um amplo conhecimento nesse sentido. Certo, Adriano, vamos repetir qual que é o teu Instagram. Tu é, lembra? foi começado agora. Então, assim, a gente depois vai pegar bem certinho com o Adriano e daí a gente coloca aqui embaixo nos comentários fixados para que você possa ter acesso mais fácil junto com o telefone. Sim. Que daí a gente facilita também o contato com o Adriano, seja de escolas, né seja como ele falou, de famílias, enfim, de pessoas que precisam de uma consultoria mais personalizada. E Adriano, uma pergunta que surgiu aqui, é o seguinte, se a pessoa ainda não está endividada, mas vê que está que, né, que atingindo o limite, é, é válido fazer aquele movimento de tentar renegociar e ter uma conta só, talvez até buscar um dinheiro via crédito para reunir as suas dívidas num, numa única parcela, por exemplo? É, existe muito disso, né? a tal da portabilidade de tentar juntar todas as dívidas numa só Uh, possibilidade, não está totalmente endividado, ou seja, existe uma, ainda uma pequena margem, ou está no limite, no limite, né? Uh, tu não consegue, tu está prestes a, numa eventual, digamos assim, numa eventual dificuldade, olha, eu vou ter que me endividar vale a pena eu acho que a pessoa tem essa possibilidade de renegociar para baixar um pouco do seu limite de endividamento de tem que ver as condições do banco do, do, das financeiras né eu falo assim banco financeiras mas envolve bancos cartão de crédito e tudo mais né? Tem que ver a condição deles. Olha, vamos renegociar isso aqui porque para baixar, para que eu possa ter um fôlego, para que eu possa ter um fôlego e não entre uh, no, no desespero, por assim dizer, né? desespero entre as. Então, eu acho que vale a pena sim, Márcia, mas é aquela coisa: comportamento, responsabilidade com os compromissos e comportamento para que não possa atingir nesse limite, ultrapassá-lo, digamos assim. Uhum. Vale a pena sim. Então, tá. Eu deixo espaço, então, para te deixar um recado né, para as pessoas que estamos assistindo ou que venham a assistir essa entrevista. Qual é a dica principal para evitar o endividamento pessoal? É organização, organização das suas finanças e também evitar o consumismo, aquela compra por impulso. Tá? Fazer essa organização de como está a sua situação e o seu, o seu padrão de vida... É, é fundamental e também uh, fazer aquela mudança de hábito, né? transformar, transformar a sua vida numa vida mais sustentável, não tão consumista e sim adquirir os seus sonhos, realizar os seus sonhos, mas de forma responsável. É isso que a educação financeira nos ensina. Tá certo, a gente agradece então a presença do Adriano, mais uma vez colaborando aqui com a redação do jornal Alto Uruguai, repetindo então que depois a gente vai fixar nos comentários o telefone e também o Instagram do Adriano para quem quiser buscar mais informações sobre educação financeira. A gente agradece a tua audiência e conta contigo acompanhando as notícias, notícias da região aqui pelo Jornal Alto Uruguai. Até a próxima!